assessment. Outro prêmio. Estávamos a falar de alguma coisa. St. John, Tucker, Pratica de St. John. Foram libertados! Ok, estávamos a dizer o quê? St. John, Tucker, Pratica de St. John. Temos trabalho para ti. Hey, Tucker. Ok, eu passo para aí quando puder. Deacon termina. Tucker para Deacon St. John. Estás a ouvir? No outro dia falei com o LK e com alguns dos outros homens. Sei que tens andado a fazer recolhas para o campo. Só te queria agradecer. St. John, daqui fala Tucker. Como já tinha dito, não vejo a carinha laroca do Boozer há uns tempos. Tens a certeza de que ele está bem? Falou, Deacon. O Boozer está bem. Como já disse, ele está ocupado. Deve andar a fazer recolhas para o cabrão do Mark Copeland. Sinto que ele não gosta de mim. O Boozer, quero dizer. Já te disse. Não sou a mulher dele. Deacon termina. Ok. Ok. Bora lá. Yeah. Reapers de um cabrão. Eu vou matar-vos a todos. Outra unidade médica. O que será que o Nero me deixou agora? Estás perdido! Escondes-te e foges porque estás assustado. Perde o medo! Perde-te! Aqui! Falo de descender!
a recuar. Perde-te! Tenho de recarregar. Está o gerador. Aqui está. Aqui. Já. Dá jeito. Dá jeito. Preciso disto mais do que tu. Combustível. Acabamos nós. Aqui está. Sim, assim já gosto mais. Merda, isto vai atraí-los todos para aqui.
abatido. Quem interferir com os outros? Mais? Yeah, porra. Tenho poucas munições. Merda! Agora? Outro gravador do Nero. Estou aqui para o substituir. Finalmente. Porra, estou cansado. Perdi alguma coisa? Sim, outro injetor do Nero. Esta manhã passou por aqui uma autêntica peregrinação. Uma quê? De que é que está a falar? Uma seita. Quase lógica. Foi isso que acabei de injetar? Cortes.
toda uma frota de carrinhas e caminhões ridículos. Ah, merda. Já vi esses palhaços. Estavam a pregoar merdas como: descende! Torna-te livre! Segue o caminho! E coisas do género. Sim, eram eles. Eles chamam-se R.I.P. Rest in Peace. Tem uma espécie de messias que acha que isto é tudo um plano. Para onde é que eu? Sul, não sei mais nada, nem me interessa. Pois bem, divirta-se. Ok, que raio está ele a gravar? Mesmo a calhar. Deve chegar. A ver o que se arranja. Isto serve. Eu trato disto. Vamos lá.